Os congestionamentos de trânsito constituem um grande problema que aflige todos os dias milhares de motoristas brasileiros. O gráfico ilustra a situação representando, ao longo de um intervalo definido de tempo, a variação da velocidade de um veículo durante o congestionamento. Quantos minutos o veículo permaneceu imóvel ao longo do intervalo? Galera, você tem a velocidade aqui, deixa eu até tirar isso aqui, você tem a velocidade aqui e o tempo. Galera, para ele permanecer imóvel, ó, vocês têm medo de interpretação, mas interpretação de gráfico no Enem é o tempo todo e é uma das partes mais simples, tá? Então preste atenção numa coisa, pessoal, entendam isso. Ó, para você ter para ele ficar imóvel, qual é a velocidade dele? Fala para mim. A galera já tá dando até a resposta. Para ele ficar imóvel, qual é a velocidade dele? Fala aí para mim. Tô vendo aqui, eu tô olhando pro lado porque tá aqui, tá? Tô olhando pro outro computador aqui. Fala aí para mim. Perfeito, zero. Onde ele fica zero? Em qual período ali ele fica zero? Fala para mim aí, vocês. Em qual período a velocidade dele é zero ali, galera? Fala para mim. Em qual períodozinho a velocidade dele é zero? Fala para mim. Fala aí. Manda para mim. Qual período a velocidade dele é zero? Joga aí. No 0, no 2, qual o tempo? 0, 2, 4, 6, 8, 10. Lorena, de 6 a 8, beleza? De 6 a 8. Onde ele fica zero? Aqui, ó. Velocidade dele é zero nesse pedaço aqui, de 6 a 8. De 6 a 8, aqui de vermelho. De 6 a 8 eu tenho quantos minutos? 2. Cara, é fácil. Marco o V da vitória. Letra C, zero trauma.